E aí, fala galera, aqui quem fala é o ZQuestBR. Hoje, pessoal, a gente vai mostrar aqui como fazer uma fogueira, pessoal. Essa fogueira daqui, ó. Pera aí. Essa fogueira daqui, ó. Ó, pessoal, é facinho mesmo. Bota qualquer tipo daqui, ó. Pera aí. Bota qualquer tipo. Esse laje de pedra. Aí, ó, bota esses dois assim, esses quatro. Bota uma lava aqui e fazer, ó. Ó, bem fácil. Agora para enfeitar, para aceitar aqui, ó, ver. Pode botar aqui de terra, alguma coisa assim. Aqui, ó, também, ó. É o máximo que eu posso fazer. Pera aí, eu também. Você pode fazer até colorido, ó. Bota um aqui de laranja, um de pedra, obsidian de laje e uma de... Vamos ver outra aqui, vamos ver. Ó. E uma de outra cor. E uma de madeira dessa daqui. Aqui já está feita a fogueira. Até a próxima, galera.